agora indo pro Gilson Colares Visagismo e Beleza, que fica aqui na Carlos Traem Filho, número 565. Agendem seus horários pro Natal, porque a agenda já tá cheinha, Natal e Ano Novo. E quem fez a minha escova foi a Aline. A Aline faz uma escova maravilhosa, uma química maravilhosa. E é pra lá que a gente tá indo agora. É tão bom quando a gente se entrega na mão de um profissional que a gente sabe que pode confiar para uma transformação. Isso é maravilhoso, gente. Que o diga Amanda, não é, Amanda? É, claro. A Jeane foi excelente na cor que ela fez no meu cabelo. Fiquei apaixonada pelo trabalho dela. E acho que eu recomendei para todo mundo do dia que eu saí daqui em diante. Não tinha como não recomendar. Não tinha como não. Eu estava aqui no dia que a Amanda começou a fazer essa transformação do cabelo. Ela fez, na realidade, Jeane, foi uma troca de cor de mecha, não é? Exato. Pois é. Por que que tu resolveste trocar a cor da mecha dela? Foi um pedido dela? Foi uma decisão tua? Foi em conjunto, né? Nós conversamos, eu vi o desejo dela, que era mudar, dar uma iluminada. Ela tava com umas mechas muito douradas, muito amareladas, que estavam muito semelhantes ao tom da pele dela. Então ficava muito apagado, né? Aquela coisa chapada que a gente diz. O cabelo, a moldura do rosto não aparecia, não iluminava, né? Então nós fizemos mechas tom de bege, tom pastel. São vários tons de mecha, não é? São dois tons de mecha bem diferentes. E aí, pra dar essa iluminada que ela precisava, né? Que foi que era pra valorizar o olho, pra valorizar a cor da pele dela. E ela fica mais linda ainda. Amanda, me diz uma coisa, tu já sabia o que, tu queria? Ou tu só sabia que tinha alguma coisa errada? É, não, eu só sabia que eu queria mudar. É. Especialmente no final de ano, a gente sempre quer fazer uma transformação, sempre, a gente quer começar de cara nova. E aí eu escolhi a Jeane porque eu tive a indicação de uma amiga minha. Ah, foi a primeira vez? Foi a primeira. E ela já tinha gostado bastante do trabalho da Jeane. E ela disse, ah, vai lá e ela vai super te aconselhar e te orientar no que vocês em conjunto vão chegar a uma conclusão do que pode ser com o cabelo. O que eu achei muito interessante foi o trabalho que ela fez de pensar sobre a qualidade do meu fio, do que poderia ou não ser feito no meu cabelo. Isso é um trabalho de segurança, dá uma segurança e te passa uma tranquilidade com na hora certeza. De passar uma química no cabelo. Até porque a gente sabe que quando alguma coisa dá errado, isso é complicado pra gente superar, né? É muito complicado, mas a Jeane é uma das profissionais aqui de mão cheia aqui do Gilson Colares Visagismo e Beleza, mais uma, não é? E que faz um trabalho, tu faz um trabalho completo, porque tu fizesse a maquiagem dela, tudo, não é, Jeane? Sim. Tu é uma profissional completa, tu não faz só uma coisa, não. Tu faz tudo. Faço tudo, ao longo do tempo eu fui fazendo especializações de corte, de cor, de química, né, de mechas, que eu adoro muito. E a maquiagem veio junto nisso, né, de uma necessidade, assim, de tu dar um aspecto saudável pra cliente, e aí tu faz a mecha, fica mais bonito, tu enfeita mais, e eu gosto muito, e aí foi casando e eu fui fazendo tudo isso, e hoje eu faço todo o conjunto. E com muito sucesso, porque ela é super procurada, e eu vou chamar o Gilson, que tá aqui, ó, atrás, nos fazendo um stories, vem cá, Gilson. Tá aqui gravando, curtindo um pouquinho, né, profissional. É bom ter uma profissional como a Jeane. É ótimo. Aqui é no ótimo. Salão, não é? Tu poder confiar isso para tua cliente. Uma coisa que eu digo sempre, eu sou muito grato à equipe toda que eu tenho, porque todos os profissionais são excelentes, de alta qualidade, são profissionais que estão sempre antenados com o que tem de mais moderno, estão sempre se atualizando. A Jeane, o Marco, a... São todos Dani, maravilhosos, né? Todos os profissionais, Felipe, Jeane, Fabiano, Aline, Fábio, né? São todos profissionais muito antenados, muito dedicados, inclusive. São aqueles profissionais que, se a gente tiver que trabalhar de sol a sol, a gente trabalha, todo mundo é dedicado, né? E sem contar que o trabalho é incrível, né, cara? E o comprometimento com o cabelo do cliente, que isso é fundamental, exatamente, não é? Exatamente, porque não basta muitas vezes só ter uma cor linda, na verdade, tu nem consegue atingir a cor que tu deseja se o cabelo não for o cabelo saudável, né, Jeane? Sim. Então, a qualidade é super importante, né? Manter aquele cabelo saudável, consegue chegar na cor que a gente deseja. É uma coisa que eu prezo muito, assim, a qualidade. O fio do cabelo da pessoa depende do que eu vou fazer. Então, assim, eu uso volumagem baixíssima Claro. Pra fazer
descoloração, eu não trabalho com volumagem alta, a gente consegue chegar num tom com o tempo que, ela tem que a gente quer, que é necessário. Mechas é uma coisa que requer tempo e paciência, realmente. Eu tenho, claro, a gente, ao longo dos anos, tu vem com profissionais e que tu acaba ficando sempre com eles, mas eu já tive a oportunidade de fazer um trabalho com a Giane e eu fiquei assim encantada com a delicadeza, com a forma com que ela trata o cliente, viu, Giane? Eu acho que isso é muito importante, por isso que eu queria fazer uma matéria com ela. Ela é uma pessoa que passa pra gente uma tranquilidade, uma calma e uma certeza de que tudo vai ficar lindo e tudo vai ficar certo, que eu acho que fica, não? E ainda fica, que isso eu acho que é muito importante, porque nos dias de hoje o que a gente precisa é desse carinho, dessa segurança. A gente já é bombardeado tão diariamente por tudo, não é? Que a gente precisa sentar na cabeça, na cadeira e ser acarinhado, não é, Gilce? É isso que a gente tem aqui no salão. Sim, acho que salão é isso também, né, Carmen? É, ter esse carinho, esse tratamento, essa gentileza. E o resultado é de um ótimo trabalho de qualidade. Eu sei, tu cumpre, ó, minha filha. Com louvor. Obrigada. Amandinha, tu ficou linda. Mais obrigada. Linda ainda. Deu tudo. Giane, super parabéns pelo teu trabalho. E a gente vai falar do que hoje? Muitas coisas. Então vamos lá pra tua sala, né? Vamos lá pra tua sala? Saúde é importante. Vamos lá pra tua sala então. A gente vai lá pra sala dele, então, pra continuar o nosso assunto, e vamos deixar as meninas aqui. Gurias, obrigada. Estamos aqui na sala do Gilson, e aqui na sala do Gilson, gente, a gente encontra o Fábio também. Que é um outro o Fábio, parceiro, que é um outro parceirão, um profissional maravilhoso, que é pai do menino lindo de morrer. E o Fábio também é um profissional completo daqui do salão, né, Gilson? Maquiador, maquiador muito bom, por sinal. Também. Existe algum motivo especial pra ele ter te escolhido pra tu ficar aqui na sala dele? Sim. É? Sim. Qual? Essa alma se abateu. Afinidade, né? Pois é, o Fábio tá aqui desde o início, eu acho. Fábio, né? O Fábio é um dos mais novos de cabeleireiro, foi o último a vir, né, Fábio? Sim. Mas realmente eu tenho, graças a Deus, eu tenho uma relação muito boa com todos os meus profissionais, mas o fato é que realmente a gente tem uma ligação muito forte, a gente conversa muito, a gente é muito próximo, acabou se tornando muito próximo. E ele acabou se tornando muito. Claro. Então a gente troca muita ideia. É impossível não saber do Fábio. Algumas coisas que ele tinha dúvida, eu ajudei ele. Porque ele é um menino muito querido, muito sensível. Tá sempre bem com a vida. Sempre, isso a gente pode dizer assim, sabe, a pessoa que tá sempre igual. Exatamente. É o Fábio. Porque tem pessoas assim que tu encontra, às vezes elas têm uma cara, outras vezes elas têm outra. E o Fábio não. O Fábio é uma pessoa que a gente sabe que pode esperar dele. E eu acho que isso é muito importante do ser humano, não é? Isso é fundamental no ser humano, né? É fundamental, cara. Isso é saudável. Tu sabe, Gilson, que eu até tava comentando sobre esse assunto, gente, não é de beleza, gente, mas é um assunto que eu acho que é bacana. Que esse foi um ano, pelo menos pra mim, onde muitas pessoas se revelaram, muitas máscaras caíram, sabe? E é bom, tem um lado ruim na hora, porque é de sofrimento, mas tem um lado muito bom, porque tu sabe as pessoas que tu pode contar, contigo, tu sabe as pessoas que realmente estão contigo. Gente, esse meu amigo aqui, vocês não têm noção, porque o Gilson é uma pessoa assim, ó, que eu nunca tive uma decepção com ele. Amém! Porque o Gilson sempre foi uma pessoa assim, impecável, um profissional impecável, um amigo impecável. E eu precisava dizer isso pra ele, assim, ó, porque são essas pessoas, são as que a gente pode contar nos dedos, sabia, né, Gilson? Tu sabe disso. Eu precisava dizer isso antes de finalizar o ano, de deixar isso registrado, porque de tantas coisas que eu vi esse ano, o meu amigo que não me decepciona nunca é esse aqui. Muito feliz e faço as duas palavras nas minhas, porque a gente se conhece há tantos anos. Sua filha era uma pitoca quando eu conheci, tá aí uma moça, já vai se casar, né? E é muito bom, assim, tu e toda a tua família, né? Tuas irmãs, a família toda que eu conheço, que eu atendo, que tem o maior carinho. E eu acho que são coisas que a gente foi construindo,
e que se solidificou. É. Realmente é muito mais do que uma cliente, é uma amizade, é um respeito, é um carinho, e isso é pra vida toda. Gente, não pensem que isso é um sinal de revolta. Não é. Isso eu vou dizer assim, ó, é até um sinal de gratidão da gente terminar o ano e saber que tu tem pessoas que tu confia, que tu pode contar, que estão ali não só pra hora da praia, onde tem sol pra todo mundo, que estão também na hora da tempestade. Então isso se resume numa só palavra, que é gratidão, né? Por ter essas pessoas junto com a gente. É verdade, isso é muito bom. Mas falando em verão, vamos falar de cabelo. Vamos falar de cabelo. Eu quero saber, pois é, Gilson. Dobrados agora, né, cara? Principalmente, hoje eu queria focar nos cabelos crespos, que tem que ter um cuidado especial, não é, meninos? Sim. A gente quer a opinião dos dois aqui, estão fazendo um... O cabelo crespo, ainda mais, né, cara? Porque pelo formato espiral, ele tem a gordura natural da raiz, ela não chega... Ela não escorre pelo fio como no cabelo. Por isso que ele fica mais seco. Ele fica mais seco. Pode ver que geralmente 99% das pessoas que têm cabelo crespo, o cabelo é mais ressecado, então ele exige tanto a manutenção em casa, com um bom condicionador, com um bom shampoo hidratante, e as manutenções no salão também, de hidratar esse cabelo periodicamente. No verão, o ideal é a cada 15 dias. Então, claro, são coisas que são super importantes ter esse resultado, e também usar protetores solares no cabelo também, produtos com proteção solar. Pois é, as pessoas estão abrindo mão das muitas progressivas e alisamentos para assumir os seus cabelos naturais. Exatamente. Isso é uma tendência, não é? É uma tendência bem forte. Então o importante é o cuidado com o cabelo. É o cuidado com o cabelo, a saúde do fio é super e para quem não tem condições de estar sempre no salão fazendo esse cuidado? Olha, Karen, hoje em dia existem produtos assim, ó, para todos os bolsos. Até nos próprios supermercados também tem linhas que são mais acessíveis, que são de qualidade. Tem linhas, eu não vou falar nomes aqui, né, mas tem linhas que existem há tantos anos de supermercado, que também tem qualidade, né, também ajudam a tratar o cabelo, tem boas marcas de produtos que a pessoa pode comprar no supermercado. Tem as lojas específicas de cabelo, claro, que também tem preços acessíveis. E aqui no salão vocês têm uma mini lojinha, nós temos aqui produtos. Vamos mostrar o produto, Gilson. Enquanto eu falo com o Fábio, tu pega os produtos que tu acha que são importantes pra gente mostrar. Tu atende muita mulher com cabelo crespo? Tem bastante procura aqui da cortes para cabelos crespos. Sim, porque tem que ter também um corte para o cabelo se acomodar, não é, Fábio? Muitas chegam aqui com o cabelo muito comprido. Não tem uma ondulação boa, porque o fio pesa. Claro. Precisa fazer um corte. Sim, deve ficar aquela coisa assim, quase... Isso, tem uma sintonia boa no cabelo, né? Claro. Ficar perfeito, as condições de crescimento. Vamos lá, Fábio, dar uma olhadinha ali nos produtos? Vamos ver, ó, gente, isso aqui é uma mini lojinha que tem aqui no salão de produtos que a gente pode adquirir e levar para casa, não exatamente, é, Gilson? A gente tem essa linha da Truz, que é uma linha excelente, é uma linha nacional, mas é uma linha de excelente qualidade. E não precisa necessariamente ser cliente para adquirir os produtos? Não, a pessoa pode vir aqui apenas comprar. Por exemplo, assim, um produto que a gente indica bastante é o Night Spice, aqui, que tu coloca no cabelo à noite e retira no dia seguinte. Esse aqui seria para cabelo crespo. Esse aí vai para todo tipo de cabelo. Para todo tipo de cabelo. E qual é o efeito que ele tem sobre o cabelo? De proteção e hidratação. Tá. Né? Só que tu coloca no cabelo seco ele antes de qualquer pessoa pode botar. Ele, e no dia seguinte tu lava o cabelo com shampoo e condicionador. Ah, tá, mas daí lava. Né? No dia seguinte. Tá, perfeito. Esse sim é para cabelo crespo, né? Que ele é light, ele não pesa no cabelo, porque tem que ter o cuidado também de ser produtos que não pesem no cabelo, para não deixar aquele cabelo, sabe, que acaba esticando o cacho. Então ele só hidrata e protege o cabelo, ele é mais leve também. E esses teus produtos aqui, muitos deles têm preços bem atrativos, preços são bem acessíveis, até porque é um produto de marca nacional, então obviamente os impostos não são tão muito altos, né? Então a gente consegue oferecer também um preço mais acessível, né? Para quem quiser conhecer também a gente faz. E daí assim, ó, Gilson, posso te fazer uma pergunta? Sim. Digamos que se a cliente vem aqui, ela não vai tratar, ela só vai escolher o produto para comprar, ela pode perguntar para algum profissional aqui qual é o ideal para o tipo de cabelo dela. Porque o profissional pode ver a análise, fazer uma análise do cabelo. Todos os profissionais são capacitados para avaliar o cabelo, isso a pessoa não vai ter problema. E para indicar o produto. E para indicar o produto. Ela não precisa necessariamente fazer algo no salão para receber essa indicação. Não. Porque tem gente também, até que gosta de se cuidar em casa. Só comprar o produto e qualquer profissional aqui dentro do salão vai estar preparado para indicar o produto correto.
Isso aí. Importante. Precisa de mais motivos para vir aqui no Gilson? Gente querida, gente atenciosa, profissionais capacitados, não é? Uma excelente informação e um amigão desse aqui, ó. Não precisa motivo nenhum. Carlos Tranquilho, número 565, com estacionamento. Manobrista, e nós queremos você aqui. E a agenda pro Natal e Ano Novo tá aberta, gente. Se querem fazer o cabelo, tem que marcar antes que não tenha mais lugar. Aqui até quero dar um aviso também, que inclusive no domingo, dia 23, que antecede Natal, a gente vai estar aberto também. A gente trabalha até dia 24 normal, mas no domingo a gente vai estar aberto também no horário Sim, normal. Sim, pra quem não pode vir no dia 24. Isso aí. Então tá, semana que vem tem mais.